missão que a nossa equipe está hoje aqui na Unipaz, lugar que eu vim há tantos anos, desde 87 que ela existe. É um verdadeiro acolhimento, verdadeiro um presente da natureza, da espiritualidade. Eu estou aqui com uma querida pessoa e importante na nossa cidade, Regina Fittipaldi, que é a pró-reitora de meio ambiente aqui da Unipaz. Ai, meu Deus, estar aqui é um presente de Deus. É uma alegria muito grande ter você aqui, Mônica, receber você, toda a sua equipe aqui com a gente. Que coisa boa! Coisa boa. Regina, a Unipaz, ela é extremamente importante para o ser humano, seja no coletivo, seja na individualidade, por conta dos seus cursos, porque é uma organização sem fins lucrativos, mas com o propósito de passar conhecimento e desenvolvimento humano. Sim. Mônica, a Unipaz, ela foi criada justamente com esse propósito. O nosso fundador, que foi o professor Pierre Weil, Eu conheci. que inclusive tem uma obra dele, A Arte de Viver em Paz, que foi premiada pela Unesco. Então, o objetivo da Unipaz é educação para a paz. Na verdade, esse é o fundamento da Unipaz. E nós trabalhamos a educação para a paz justamente numa abrangência que integra a paz individual, quer dizer, é uma ecologia individual, não é? Como que eu me relaciono, meu corpo, minha mente, minhas emoções, minha espiritualidade, essa presença, essa qualidade de presença que cada um de nós traz. Como que a gente pode, no mundo contemporâneo, trabalhar essa serenidade, esse estado de harmonia? E aí, pausa. Como é que a gente faz? Só no caminho do plano piloto para cá, eu escutei uns três feminicídios, uns quatro assaltos atrozes, com latrocínios. Como é que se mantém essa serenidade? O que que a gente pode fazer? Cada um trabalha sua paz por si e depois transborda? Não, então, é justamente por aí. A nossa pedagogia, a gente parte do princípio de que todos nós humanos estamos vivendo uma pedagogia iniciática. Assim como Fritjof Capra dizia que a gente tem que viver uma alfabetização ecológica para aprender a viver no mundo, nós vivemos uma pedagogia iniciática que nos inicia na nossa própria humanidade. Nós somos um projeto em curso, né? O Roberto Crema, que é o nosso reitor, ele sempre diz isso, o projeto humano está florescendo. Então, esse florescimento do projeto humano é como uma plantinha num jardim. Você precisa cuidar, mas ela está contextualizada num jardim, ela dialoga com outros seres. Então, essa paz individual, essa ecologia individual, ela se experiencia numa ecologia social. E uma ecologia social que, no ponto de vista da Unipaz, se coloca numa perspectiva não apenas de uma sociedade humana, mas uma sociedade da teia da vida. E não é uma coisa assim, paz ser bonzinho, é paz como sinônimo de serenidade. Não, a paz, o significado de paz é inteireza. A Perfeito. inteireza, quando você integra todos os aspectos seus, é um estado de felicidade, né? Como, por exemplo, não existe um estado permanente de felicidade. Existem momentos em que você diz, eu estou feliz, porque você está inteiro. Então, como eu estou feliz nesse momento inteiro, vamos passear, vamos dar uma Vamos, voltinha, vamos lá. vamos, querida. A teoria fundamental da Unipaz, ela contempla essas três ecologias, né? Que eu comentei, a ecologia individual, que é a paz consigo, a Sim. ecologia social, a paz com o outro, e a ecologia ambiental, que é a paz com o território, a paz com a natureza. Então, todos os nossos trabalhos, nossos encontros, workshops, nossas atividades, elas focam essa perspectiva de levar a cultura de paz, porque, na verdade, o que o mundo está precisando hoje é de uma cultura de É paz. verdade. Cultura de paz e não violência. Então, assim, você perguntou, a paz não é essa coisa parada, não, ao contrário. Paz é É movimento para movimento, nós, né? E não é só ser legal, paciente, autocontrole. Não é. É Não. mais que isso, né? Me parece que é algo assim, um estado de espírito. Sim. Mesmo em crise, tem momento de dificuldade, mas você está em paz. Sim, porque importante, quando você está na sua inteireza, você percebe o seguinte: a palavra crise, ela tem uma raiz grega,
que significa oportunidade. Então, se você tiver na interesse da sua pessoa, do seu contexto, do seu território, é muito importante essa conexão, essa percepção de que a vida, essa paz, ela não é algo, vamos dizer assim, localizado. Ela é um contexto. Entendi. Que integra você e essa transformação realmente ela é de dentro para fora. Uhum. Não é? É isso que eu entendo. É de dentro para fora. Então, assim, é muito importante para nós aqui trabalharmos essas três ecologias. Porque as pessoas pensam, vamos mudar o mundo. Mas, às vezes, você precisa mudar você. Você. Né? E qual o tipo de exercício ou convicção, ou pensamento que a pessoa em casa pode fazer para melhorar-se nesse sentido? Olha, meditar. A respiração é a conexão com a sua inteireza. Então, se você está agitado, se você está ansioso, se você está preocupado, se permita um estado de percepção de você. Sabe como você faz? Simplesmente você senta numa postura confortável, de preferência com os dois pés apoiados no chão. Se você estiver sentado, você conseguir fazer a postura, a gente chama, né, pernas cruzadas ou o lótus, quem já pratica. E você junta assim mão direita e mão esquerda, que é a energia do céu e da terra, é o equilíbrio. Sim. E aí você vai inspirar e expirar. E quando você inspirar, você vai conectar, eu me integro. E quando você vai expirar, eu me entrego. Então, eu me integro, eu me entrego. Eu me entrego a essa cachoeira. E nós estamos aqui na Casa da Floresta. Que um dos pontos do nosso encontro aqui é fazer a conexão da Unipaz com o Projeto 60+. Tudo a ver. Não, tudo a ver a Unipaz com o Projeto 60+, porque nós trabalhamos assim, uma perspectiva de qualidade de vida nesse movimento de uma integralidade. Sim. Então, aqui nós oferecemos cursos, nós temos espaços, nós temos auditório, nós temos sala, nós temos todas as condições para abrigar pessoas, inclusive agora nós estamos com um projeto lindo, que é um projeto de implementar uma agrofloresta com a técnica agroflorestal do Ernest Goetz. Sim. Então, nesse momento em que as pessoas precisam de contato com a natureza, as pessoas podem vir aqui para mexer na terra. É o que nós vamos fazer. Nós vamos desenvolver um cronograma em que as pessoas fiquem... Imagine você estar aqui nessa casa, hospedado, que é uma das minhas ideias do nosso grupo, e Regina acolheu na mesma hora, o reitor Crema, todo mundo. E você está a 10 metros de uma das maiores visões mais bonitas que você já viu. Então, aqui começa o banho da floresta, aqui começa a sua integração com a natureza, a sua reintegração consigo mesmo. E eu acho que o trabalho que vocês fazem é absolutamente inigualável. E nesse momento em que as pessoas, que nós estamos num novo começo, né, gente? Nós não temos lugar para voltar. A humanidade está avançando para novos momentos civilizatórios, então nós estamos num novo começo. E a Unipaz, ela traz justamente essa abordagem, né? De como que você se contextualiza nas mudanças. Porque dentro da perspectiva da visão holística, de acordo com Janis Woods, tudo muda, tudo afeta tudo, tudo é um todo, né? Então, assim, no entanto, a gente tem medo da mudança. Como é que você se trabalha para se adequar a uma cultura regenerativa? Não, e você, quando você muda, você sai da zona de conforto. Sim. Mesmo que esteja ruim. Sim. É melhor estar ruim do que eu não saber o que vem. Exatamente. Ter coragem de mudar, eu acho que o próprio ambiente aqui incentiva isso. Sim, e aqui nós temos também trabalhos com ecologia profunda, com a ecopsicologia. Você trouxe a questão do banho de floresta. A Unipaz fica dentro de uma unidade de conservação, uma das mais importantes unidades de conservação do Distrito Federal. Nós temos bioma cerrado preservado, nós temos trilhas. Então, essa relação interior-exterior, a questão da consciência do pertencimento ao momento histórico que você está vivendo, ao território a que você pertence, à comunidade, né? Então, esse projeto 60+, eu vejo uma...
que a Unipaz pode estar no movimento dessa construção, sabe, porque Mônica? Porque esse 60 mais mudou, essa pessoa mudou. Não é mais o que era 10 anos atrás, 20 anos atrás. E aqui agora a gente vai ver por que isso aqui pode ajudar. Nós estamos praticamente dentro do plano de vida. É, não, a benção essa cachoeira. Olha a verdade, olha que coisa linda. E essa água aqui vai parar na nossa torneira. Porque ela vai. Por isso que a gente. Nós nos colocamos como guardiões realmente dessas águas. É muito importante. Ai, amada, obrigada. Nós precisamos realmente, Mônica, porque as tentativas de grilagem, de sabotagem, muitas vezes do próprio Estado. Vamos fazer a nossa mentalização? Sim, agora. É preciso honrar a graça de estar vivo, a graça de pertencer. É? Então, assim, você vê, por exemplo, aqui na Unipaz, a gente traz um novo olhar. Diz que mudar o mundo, acho que foi o Gandhi que falou. Mudar o mundo é mudar o olhar. Então, assim, a gente aprendeu que a água é um recurso. Insípida, incolor, inodora, H2O. Ela é, mas ela é muito mais do que isso. Ela é uma alteridade. Então, e hoje, aqui no DF, com a crise hídrica que a gente viveu, a gente vê, por exemplo, essa cachoeira vai parar na nossa torneira lá em casa com a captação de água do lado. E a gente tem que segurar, porque a grilagem deve estar em cima. Isso sim, é ouro puro. Sim. Desvirtuamento. Nosso trabalho aqui na Unipaz, nós temos um coletivo que integra toda a comunidade da região e que está celebrando 10 anos agora em julho. Chama-se Movimento Diálogos da Área e Granja do IP. Para blindar isso aqui. Justamente. Então é uma comunidade, são alunos, os jovens estão envolvidos, estudantes, nós criamos uma cartilha. Nós vamos envolver também, galera. Nós vamos entrar nessa também para ajudar no que for preciso. E outra coisa, você falou da água. Insípida, inodora. Agora, se você ficar prestando atenção, o barulho nem é o mesmo em nenhum minuto. Não. É um mantra. É um mantra. Diferentes tons. Então, assim, é você... Não tem jeito de você não se encontrar com você não tem para onde fugir. A água, ela não é só um mantra, porque a própria experiência da contemplação da água, você vê a água, é um elemento que ela se molda. Você coloca ela num vaso quadradinho, ela fica quadradinha. Você coloca num... No entanto, ela permeia os espaços e ela não perde a sua identidade, a sua integridade. Ela se amolda, ela flui, ela penetra e você vê na cultura popular, água mole em pedra dura, tanto bate até que fura, a força que ela tem, apesar de ser fluida. Então são aprendizados que a gente internaliza a partir dessa prática da contemplação e da reflexão e das partilhas, porque aqui, Mônica, a gente trabalha a educação de acordo com o relatório DELO, da educação para o terceiro milênio. Então, nossas abordagens contemplam ciência, filosofia, as artes e as tradições. Então, por exemplo, nós temos aqui uma convivialidade intensa com a cátedra indígena. Sim. Porque nós, inclusive, ano passado tivemos o curso na UND Arandu para justamente beber na fonte desses saberes tradicionais. Nós realizamos aqui na Unipaz, há uns anos atrás, um encontro de 80 etnias. Olha! Pajés de 80 etnias. Né? Então nós temos parceiros importantes como o Cacaverá, né, que é um tupi-guarani, irmão nosso. Também o Iberê, né, Iberê Guarani Miriá. Então assim, tem toda uma série de fontes de saberes originários que a gente bebe para integrar justamente novas perspectivas. Porque a humanidade precisa se colocar agora numa abertura para integrar saberes. E integrando saberes, eu queria que você finalizasse mandando a mensagem que você espera para o daqui para frente. Para nós, nesse momento tão difícil.
Bom, eu acho que vou falar por todos nós, que a gente tenha sabedoria, né, para reconhecer os caminhos, que são muitos, que podem nos levar a um estado de plenitude, a um estado de inteireza, em que a humanidade se perceba como pertencente a uma grande família, a grande família dos filhos e filhas da Terra, que integra as águas, integra as montanhas, integra as florestas, o Pantanal, né? O Pantanal não está lá, a Amazônia não está lá, né? A chuva de lá vem para cá, tudo é um todo, né? Então, assim, que cada vez mais a humanidade expanda a sua consciência, que a gente possa aproveitar esse desafio do momento para expandirmos a nossa consciência e começarmos efetivamente a nos comprometer com uma cultura de paz, onde a gente adote uma ética inclusiva e solidária, né? Onde não haja refugiados, a Terra é uma. A Terra é una, né? Então, assim, todos nós somos filhos e filhas desse pálido ponto azul, como dizia Carl Sagan. Então, assim, que cada um de nós, na experiência de paz, sabe que a paz é possível. Então, que a gente possa irradiar essa paz num compromisso ético, numa cidadania planetária, ética, cheia de amor, né? E de verdade. Então, cheia de amor, eu me despeço. Obrigada, querida. E assim a gente se despede dizendo que vale a pena viver em paz e conhecer a paz.